Olá, internautas, está no ar a segunda edição do Clica Notícias. A Câmara dos Deputados lançou edital de concurso público com 133 vagas para cargos de nível superior e 5 para nível médio. O cargo com maior número de vagas é o de analista legislativo, área de técnica legislativa, com 111 vagas para pessoas formadas em qualquer curso superior. Esses profissionais deverão atuar com o processo legislativo da Casa. E uma servidora que recebeu auxílio alimentação entre setembro e dezembro de 2003 em dobro não precisará devolver o dinheiro para o Distrito Federal, segundo a juíza da 4ª Vara da Fazenda Pública do DF. A funcionária argumentou que recebeu o dinheiro em boa fé e não teve participação no erro do pagamento, sendo assim a responsabilidade apenas da administração pública. A mulher também afirmou que lhe foi imposta a devolução do valor sem que ela tivesse a chance de se defender. O furto de energia elétrica, conhecido popularmente como gatos, tem se tornado frequente nos loteamentos irregulares das regiões administrativas mais pobres. Ao todo, existem 23.177 ligações clandestinas de energia, conforme aponta a estimativa da SEB. Diante deste percentual de irregularidades, a perda técnica mensal chega a 5.154,56 megawatts, levando-se em conta a média de consumo residencial da SEB, que hoje estão na ordem de 222,4 kW ao mês. Estaremos de volta amanhã, sexta-feira, com mais uma edição do Clica Notícias. Até lá!